E no vídeo de hoje vamos falar sobre o grupo alemão La Bouche. O que aconteceu com La Bouche? Toda a história e curiosidades aqui no Som do Cassete. O grupo La Bouche era formado pela vocalista Melanie e também pelo rapper And I'm Lane. And We are La Bouche. e contava com 3 produtores, dentre eles o grande, o gnomo da dance music, Frank Farian. o mesmo que esteve por trás do Boney M, No Mercy e também da farsa Milli Vanilli. O La Bouche, que fez bastante sucesso com o primeiro single, Sweet Dreams. Sweet Dreams foi lançado em 1994 e fez bastante sucesso em toda a Europa, chegando ao número 1 na Alemanha. Em 1995 sai o segundo single de La Bouche, Be My Lover. Be My Lover fez um tremendo sucesso nos Estados Unidos e posteriormente foi lançado no Reino Unido. No Brasil também não foi diferente, foi uma das faixas mais executadas na rádio daquele ano. Além do sucesso feito no Brasil, a faixa Be My Lover entrou também na trilha sonora da novela A Próxima Vítima. O primeiro álbum, Sweet Dreams, foi lançado em 1995, logo após o lançamento dos 2 singles, e ganhou disco de platina nos Estados Unidos. Ainda em 1995 foi lançado o cover da música Falling in Love. E fechando o trabalho do primeiro álbum, veio o single I Love to Love. Devido ao grande sucesso do álbum, foi lançado um álbum de remix, o All Mixed Up. E nesse álbum tem também a faixa da banda Le Click, que teve vocal de Melanie, Tonight is a Night. Tonight is a night, it's a night of love. Logo depois vem o primeiro single do segundo álbum, You Won't Forget Me. No meio de 1998 foi lançado o segundo álbum, SOS, porém foi lançado apenas no mercado norte-americano. O álbum SOS foi lançado em outros países, inclusive no Brasil, com o nome Moment of Love e com um setlist diferente. Uma das faixas desse álbum, Say You Be Mine, fez bastante sucesso no Brasil, tocou bastante nas rádios e entrou na trilha sonora da novela Corpo Dourado, porém não foi single em nenhuma parte do mundo, nem mesmo no Brasil. No ano de 2000, Melanie sai do La Bouche para seguir carreira solo e no final de abril de 2000, Melanie lança o seu primeiro single, I Love How You Love Me, que foi bastante sucesso na Alemanha. Em dezembro de 2000, Melanie lança o próximo single, Heartbeat. Em maio de 2001, Melanie lança o seu primeiro álbum solo, ironicamente chamado Ready to Fly, ou Preparado para Voar. Ainda em 2001, Melanie foi convidada para gravar a música tema de Natal da campanha da Coca-Cola, Wonderful Dream. Na noite do dia 24 de novembro de 2001, a cantora Melanie morre em um acidente de avião. O voo Crossair 3597 caiu em Zurique. Ela fez seu último show em outra cidade e seguiu para Berlim. Entretanto, sua carreira se encerrou naquele dia, quando o avião passava por Zurique. Ela estava indo para Berlim para fazer entrevistas e também aparições na TV, para promover o seu single Wonderful Dreams e seu álbum Ready to Fly. Nesse mesmo voo, 2 membros do grupo pop Passion Fruit também morreram. Em novembro de 2002,
Frank Farian pega uma demo da Melanie, chama a Kayle, a cantora do Le Click, para finalizar os vocais, juntamente com Laine, e é lançado o single In Your Life, que fez bastante sucesso e está disponível aqui nessa coletânea do La Bouche e também com faixas da Melanie. E foi lançado praticamente no aniversário de 1 ano de morte da cantora Melanie. O som do cassete.